Pessoas, estamos aqui para mais uma aula de matemática. Eu sou a professora Fernanda, sou branca, tenho baixa estatura, os cabelos num tom avermelhado, olhos verdes, uso óculos, estou usando a camiseta então do projeto para Enem. E vamos para mais uma aula de matemática e suas tecnologias. Trago aqui para vocês então meu e-mail, meu Instagram, se vocês quiserem entrar em contato, tirar alguma dúvida. Mandar alguma dica, uma sugestão, podem ficar à vontade, então, através dos contatos. Vamos hoje para a nossa aula de número 18, então, com o título Precisamos Manter a Razão. Trazendo, então, ali nessa relação com o conteúdo que a gente vai estudar na nossa aula de hoje, que é a razão. Então aqui, gente, eu, novamente, tá? Eu estou trazendo citação do livro que eu indiquei para vocês na última aula, Matemática para Pais e Filhos, tá? Então traz maneiras, né, mais fáceis da gente compreender os estudos da matemática, tá? Então para a gente iniciar a nossa aula de hoje com conteúdo de razão e proporção, a razão ela compara duas quantidades, enquanto a proporção compara a relação entre grupos de quantidades, ou seja, entre razões. A razão, ela mostra uma relação entre quantidades. Duas quantidades estão em proporção se a mudança em uma provoca a mesma mudança na outra. Na aula de hoje nós vamos estudar então melhor a razão. Na próxima aula nós vamos estudar a proporção. Como escrever razões, né? A razão, ela é escrita com dois ou mais números e dois pontos entre eles. Então, aqui nós temos um exemplo. Em uma tigela de frutas, para cada duas maçãs, temos uma pera. Essa informação, então, ela pode ser representada através de uma razão. Então, a gente diz nessa razão aqui, que um está para dois. Sempre lemos primeiro valor. Os dois pontinhos nós lemos como está para o segundo valor. Tá? Uh, nós vimos a aula passada ali, né, a, a introdução, ali os estudos dos números, e nós vimos ali que os números eles são formados por algarismos de 0 até 9 e com alguns símbolos matemáticos que compõem essa representação. Né? E aqui na razão é uma dessas representações. Tá? Nós temos ali os dois pontinhos que indicam a razão mas nós também podemos usar, além desses dois pontinhos, a representação através de uma fração, por exemplo, como nós vamos ver mais para frente. Aqui eu trago então para vocês essa imagem ali de um resumo, tá? Uh, trazendo aqui a parte então da razão, né? A razão entre duas grandezas é o quociente entre elas, tá? Ou seja, essa representação que eu falei para vocês. Com os dois pontinhos ou também com a fração, né, o tracinho da fração. Tá? Em geral, então, a razão ela é calculada a partir de dois números reais, tá? que aqui nós chamamos então de A e B. Mas como a razão ela pode ser representada através né, de um quociente de dois valores, nós precisamos lembrar sempre que nós não podemos dividir um número por zero. Então, aqui o A e B, eles pertencem aos números reais, mas o B ele tem que ser diferente de zero, tá? E aqui as formas de representar a razão, aqui na forma né, de uma fração, o A sobre B com o tracinho ou os dois pontinhos, tá? Representando a nossa razão, tá? Aqui embaixo também fala o seguinte, que o número A, ele pode ser chamado de antecedente, enquanto o B... Pode ser chamado de consequente. Onde nós encontramos as razões, então, no nosso dia a dia, né? Um número grande, ele pode ser escrito na forma de uma razão, tá? Por exemplo, se eu quero achar a razão entre 20 minutos e uma hora, primeiro, a gente pode utilizar a mesma unidade para ambos e depois simplificar sempre que for possível. Então, aqui eu trouxe para vocês essa representação, tá? Eu quero a razão entre 20 minutos e uma hora. Como é que eu vou transformar para a mesma unidade? Uma das formas é passar tudo para minutos, né? Porque aí fica um valor exato. Aqui ao lado eu trouxe essa, esse esquema para a gente lembrar de como transforma horas, minutos e segundos. Uma hora tem 60 minutos, então quando eu quero com, converter de hora. Para minuto eu multiplico por 60, assim como minuto para segundo multiplico por 60 também. Agora, quando é o contrário, nós vamos utilizar a divisão. Então, de segundos para minutos, vou dividir por 60, de minutos para horas, vou dividir por 60 também. Então, aqui ao lado, onde eu tinha uma hora, eu vou transformar isso para minutos: uma hora. Tem 60 minutos. Agora que eu tenho a mesma unidade, eu vou montar a razão. Então eu coloco ali: 20 está para 60. Qual a outra forma de representar? Através da forma fracionária, né? Então 20 está para 60, 20 sobre 60. O que eu observei aqui? Que eu tenho esse zero, né? O zero ali no 20 e o zero no 60. Nós podemos, então, simplificar esses zeros. O que que significa simplificar ou como a gente ouve, né? Cortar os zeros? Na verdade, eu estou pegando esses valores e estou dividindo por 10. 20 dividido por 10 é 2. 60 dividido por 10 é 6. Ao simplificar esses zeros, significa que eu dividi ambos os valores... Por 10. Cheguei aqui em 2 sobre 6. 2 está para 6. Mas também, se a gente observar, ó, o 2 e o 6 eles fazem parte da tabuada do 2. Então, eu posso simplificar por 2. 2 dividido por 2 é 1. 6 dividido por 2 é 3. Então, a forma mais simples dessa representação, dessa razão, de 20 minutos e uma hora seria um para três. Assim, na matemática, a gente tem essas representações, mas uma das formas da gente visualizar muitas vezes é a partir de uma representação gráfica uma representação geométrica. Então, aqui eu trouxe para vocês, tá? para a gente analisar, então eu coloquei aqui o relógio né? no formato analógico. Com os valores, então ali de 1 até o 12. Como é que eu, vou, uh, eu posso fazer essa comparação? né? Aqui nós estamos pensando em minutos, então a gente sabe que entre o 1 e o 2 nós temos as divisões dos minutos, entre o 2 e o 3 também, assim como todos os outros valores. Então é a mesma coisa do que a gente pegar tudo isso aqui. Em cada espaço, a gente fazia a divisão por 5, né? Cada espacinho ali, ele representa cinco minutos. E quando nós chegamos, né? Fizemos toda a volta, chegamos em 60 minutos. Tá, então eu consigo representar aqui os 20 minutos, certo? Os 20 minutos, olha, ele vem aqui do 12 até aqui o 4. Esse espaço que está aqui preenchido representa 20 minutos. O que, que eu observei ao fazer essa marcação de 20 minutos? Que é a mesma coisa do que pegar toda essa circunferência e dividir em três partes iguais. Então, aqui eu tenho 20 minutos, 40 minutos, 60 minutos, certo? A volta completa, 60 minutos, e esse espaço preenchido representa o 20. É a mesma coisa do que pegar essa figura, dividir em três partes iguais e pegar uma dessas partes. Ou seja, eu peguei um terço da minha circunferência ou um terço do relógio. Exatamente o que nós chegamos aqui na razão, na forma mais simplificada. Um está para três. E aqui eu consigo visualizar que realmente 20 minutos representa uma parte, né? Dividido em três, tá? É interessante essas representações na matemática para a gente visualizar bem, né? Eu estudei razão, mas como é que eu posso visualizar isso na prática? Então, a representação, ali a forma geométrica, pode nos auxiliar bastante, A razão, gente, ela é muito utilizada em escalas, em mapas, em desenhos, em projetos, ali onde nós temos as plantas, tá? As distâncias expressas nos mapas, nas plantas, nas maquetes, elas são consideradas representativas. Isso é. Elas indicam uma quantidade de proporcionalidade usada na transformação para a distância real. Eu estou expressando ali no meu desenho, na figura, né? uma proporção da realidade. Tá? Então, nós sempre temos uma razão, né? porque eu tenho ali a, o desenho, a maquete, que seria menor em relação à realidade. Então, aqui eu trouxe para vocês né, duas imagens. A primeira que é onde nós temos o mapa, e aqui no cantinho nós temos a legenda e a escala. Ó, a escala de zero para 346 quilômetros, certo? Ou ainda nessa figura. A cada um centímetro representa 36 milhões e mil centímetros da realidade. Como é que a gente consegue medir então? A partir de um mapa, por exemplo, com uma régua, nós conseguimos medir a distância ali entre duas cidades, entre dois países, ou enfim, e a partir de pontos, né, que a gente levou em consideração e utilizando a escala, chegar na distância real. Aqui eu coloquei para vocês exemplos de maquetes. Tá? existem diversos tipos de maquetes e cada uma ela representa ali uma escala uma proporção da realidade então aqui acima nós temos a maquete arquitetônica e aqui abaixo a maquete comercial a comercial a gente vê que tem toda ali a questão de arborização de, de uh, design o layout ali né, do prédio por exemplo então ela é muito comum assim, para representar, por exemplo, as vendas né? para ter a noção de como que vai ficar aquele imóvel, aquele objeto na realidade. Já a maquete arquitetônica, a gente vê aqui que a, ela não tem todo esse jogo de cores, né? mas ela representa às vezes ali, um jogo de sombras, né? a posição solar, então todos esses detalhes, mas não tão representativo uh, para a venda né? a externa, digamos. Aqui nós temos mais dois modelos, tá? a maquete volumétrica, ela representa mais a questão então, de volume né, daquela construção, enquanto a maquete de detalhes e cortes, ela representa ali, uh, são feitas algumas secções para mostrar a vista interna, uh, instalação elétrica, né, todos esses detalhes. Tá? Aqui a gente consegue até observar, Elétrica dá para representar hidráulica, vários detalhes importantes, mas a partir de secções. Tá, mas essas maquetes, cada uma delas, elas indicam ali uma escala, uma proporção específica que é o que nós vamos estudar agora. Tá, que é na verdade uma representação de uma razão, só que através de uma escala. Todo mapa, maquete, planta, ela possui uma legenda que informa o coeficiente de proporção, de proporcionalidade. Vamos supor, então, que em um mapa, a informação da legenda seja o seguinte, para cada um centímetro tá, do, do nosso mapa, nós temos 500 quilômetros ali da realidade. Tá? Então, nós podemos ler essa razão como um centímetro está para 500 quilômetros. Ela indica que para cada centímetro do mapa... Corresponde a 500 quilômetros na realidade. Tá? Então, a partir dessa informação, se nós utilizarmos, por exemplo, uma régua para medir a distância entre dois pontos, entre duas cidades. Tá? Digamos, então, que nós obtemos ali 2,5 centímetros. Como é que eu vou chegar na distância real né, dessas duas cidades? Bom, se cada um centímetro representa 500 quilômetros e eu achei 2,5 centímetros a gente pode multiplicar né o 2,5 por 500 nós temos 1.250 quilômetros na realidade enquanto ali no nosso mapa nós tínhamos 2,5 centímetros então as escalas elas estão diretamente ligadas aos estudos da geografia na construção de mapas na engenharia, na arquitetura, através das maquetes, das plantas, na navegação marítima e também na navegação aérea. Entre outras situações referentes à localização de coordenadas e o cálculo de distâncias através de mapas referenciais. Então assim, gente, a matemática, ela está presente no nosso dia a dia, né? Às vezes, assim, eu sei que surge aquele questionamento, ah, mas onde é que eu vou usar isso na vida? Mas onde é que eu vejo isso, né? Eu nem uso a matemática, a gente usa, né? Só que às vezes a gente tem ali uma forma muito mais simplificada, né? Claro que no nosso dia a dia é mais difícil hoje nós pegarmos ali um mapa para medir a distância entre duas cidades, mas, ainda assim, gente, é muito importante essa questão de escala, as razões, né? Assim como todos os números que a gente utiliza no nosso dia a dia, certo? Então, aqui a gente traz essa relação com a geografia, com a engenharia, com a arquitetura, né? Com as navegações, que são coisas do nosso cotidiano, tá? Então, eu trouxe para vocês duas questões, então, para a gente praticar essas esses, uh, informações que nós tivemos na nossa aula. A primeira, então, é uma questão do Enem de 2020. Uma empresa de ônibus utiliza um sistema de vendas de passagens que fornece a imagem de todos os assentos do ônibus, diferenciando os assentos já vendidos, por uma cor mais escura, dos assentos ainda disponíveis. A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara com o total de assentos do ônibus para avaliar a necessidade de alocação de veículos extras. Na imagem tem a informação dos assentos já vendidos e dos ainda disponíveis em um determinado instante. Aqui temos então a imagem do ônibus. A razão entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos desse ônibus no instante considerado na imagem é. Nós temos as alternativas, então, letra A, 16 para 42. Letra B, 16 para 26. Letra C, 26 para 42. Letra D, 42 para 26. E letra E, 42 para 16. Como é que eu vou resolver essa questão? Tá? Falei para vocês nas, nas aulas passadas para a gente sempre destacar aquela informação que for mais importante. Então, se tu tá fazendo a prova do Enem, pega ali sua caneta e circula, né, ou marca a informação que tu considera mais importante. Aqui eu voltei na pergunta e o que, que eu destaquei? Eu destaquei que os assentos já vendidos eles são representados por uma cor mais escura, porque quando a gente olha aqui a figura Tá? nós temos assentos mais escuros, assentos mais clarinhos, mas como é que eu vou ter essa relação? Então eu já sei, assentos vendidos, a cor é mais escurinha, tá? E outra coisa que eu destaquei é que eu quero a razão entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos. Então eu tenho que analisar duas informações: os assentos vendidos e o total. Os vendidos, então, aqueles mais escuros, né? Então eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 assentos vendidos, aqueles que são mais escurinhos. Qual é o total? O total, eu vou ver aqui o maior número, né? Maior número de assento é o 42. Então, esse é o total de assentos desse ônibus, considerando essa figura. Eu queria a razão, né? Entre. O número de assentos vendidos e o total de assentos. Então, a razão 16 para 42. Vamos voltar lá na nossa questão e ver aqui, eu tinha 16 para 42, letra A, seria a nossa alternativa correta. Observem assim, né? Que quando a gente chegou ali na resposta, 16 para 42, ah, dá para simplificar aquele valor. Né? E eu comentei com você, sempre que for possível a gente simplifica. Mas aqui nas questões os valores eles não estavam simplificados, Ó, nenhum deles estava simplificado. Então, beleza, marquei a alternativa correta. Mas às vezes pode acontecer, tá, de chegar na resposta, na razão que vocês encontraram, 16 para 42, e quando for olhar nas alternativas Todas as alternativas estão simplificadas. Como é que eu vou chegar na resposta? Pega aquele resultado que tu encontrou e simplifica, né? Os dois valores, numerador e denominador, simplifica que tu vai achar a alternativa correta. Mas sempre verifica se precisa simplificar ou não. Às vezes resolveu, já achou a resposta, tranquilo. Trouxe mais uma questão então para gente, para nossa aula de hoje, tá? Essa é do Enem de 2019. Os exercícios físicos são recomendados para o bom funcionamento do organismo, pois aceleram o metabolismo e, em consequência, elevam o consumo de calorias. No gráfico estão registrados os valores calóricos, tá, em quilocalorias, gastos em cinco diferentes atividades físicas, em função do tempo dedicado às atividades, contado neste caso em minuto. Qual dessas atividades físicas proporciona o maior consumo de quilocalorias por minuto? Vocês reconhecem essa figura aqui? A gente já estudou ela nas últimas aulas, né? Essa figura ela representa um plano cartesiano: nós temos eixo horizontal com o tempo em minuto e o eixo vertical com quilocaloria. E nós temos aqui, ó, cinco pontinhos marcados. Nesse plano, nesse gráfico, e cada um desses pontos representa uma das atividades físicas ali em questão. A pergunta era qual proporciona maior consumo de quilocalorias por minuto. Aí, olhando para o gráfico, vocês acham assim que é só marcar a alternativa correta? Eu vou olhar, por exemplo, o maior ponto aqui do meu gráfico e pronto, resolvi. Letra C. Aí que tá, né, gente? A matemática tem esses detalhes ali de interpretação, tá? Nesse caso, eu não vou simplesmente olhar o ponto mais alto do meu gráfico, eu vou analisar a questão. Porque falava o seguinte, tá? Uh, é o gasto ali, né, da quilocaloria em função do tempo. E eu quero a maior ali dessa proporção, né? Vou montar uma razão e comparar. Tá? Então não é simplesmente ver ali qual o ponto mais alto do nosso gráfico. Aqui eu destaquei então né, a nossa pergunta, a nossa informação mais importante, maior consumo de quilocalorias por minuto. Aí aqui eu vou resolver, então vou montar a razão para cada um desses pontos. No primeiro pontinho, como é que eu vou montar? A gente sempre vai olhar quilocaloria por minuto. Então o ponto 1 é 20 quilocalorias para cada 10 minutos. 20 está para 10. Posso simplificar? Sim. O 20 e o 10, inclusive, tá? eu posso dividir. 20 dividido por 10, 2 quilocalorias por minuto para o primeiro exercício físico. Segundo, 100 quilocalorias para 15 minutos. 100 para 15. O que que eu fiz? Eu simplifiquei, tá? Eu peguei ali e simplifiquei por 5. 20 dividido por 5, desculpa, 100 dividido por 5 dá 20. 15 dividido por 5 dá 3. Então eu cheguei na forma simplificada, 20 está para 3. Mas como aqui eu já tinha um valor ali exato, o que, que dá para a gente fazer também? Dividir o 20 por 3 para ter o valor decimal, né? uma representação decimal de 20 sobre 3, tá? para nos ajudar. Dividindo, a gente vai ter uma dízima periódica. Sempre vai repetir o 6, 6, 6, 6, 6. Mas aqui eu simplifiquei para 6,67. Quando vocês montarem a divisão e viu que repetiu ali duas, três vezes o valor, é uma dízima periódica. Pode simplificar ele e parar a conta. Aqui para o terceiro tipo então de atividade, 120 quilocalorias para 20 minutos. 120 está para 20 é a mesma coisa do que 6 quilocalorias por minuto. Quarta atividade física, então, 100 kcal para 25 minutos. 100 para 25, uma divisão exata, dá 4 kcal por minuto. E a última, então, 80 kcal para 30 minutos. 80 está para 30, simplifiquei aqui, fiz a divisão então por 10, cheguei em 8 está para 3. Também vai dar uma dízima periódica, vai ficar repetindo o 6 depois da vírgula, tá? Mas aí eu arredondei aqui para 2,67. O que, que eu quero que vocês observem? Não é simplesmente olhar o maior ponto do gráfico, né? Porque o maior ponto do gráfico seria que o número 3 deu 6 quilocalorias por minuto, mas eu tenho um valor maior do que ele. O maior consumo de quilocalorias por minuto. Seria do segundo tipo de atividade física, com 6,67 quilocalorias por minuto. Voltando nas nossas alternativas, então, a alternativa correta seria a letra B, né? o segundo, a segunda atividade física. Próxima aula, então, nós vamos dar continuidade, mas nós vamos estudar a proporção. Estudamos razão. Próxima aula, a gente vai estudar a relação entre duas razões, que é o que nós chamamos de proporção, certo? Pessoal, compartilhem essas aulas nas redes de vocês, assistam todas as aulas aí durante a semana, certo? Conto com vocês. Então, deixo aqui novamente as minhas redes, se vocês quiserem entrar em contato. Partiu passar até a próxima.